Nfumira ni mangwana ni maningi. Totaita matabishi, topeja tenda kumunda. Padezora, tulongata wia pamuzi. Toto itazo kubika bika pamuzi. Tesiri ni tozo hulilazo kumunda kwa wona uti. Filipo sinongaza sala uti tivishani. Munda wangu uu. Unotangira ino wenda koguma kwa ponte iyo. Ate tosika nga ino, ate kakatangira rosebora iyo kuzazo guma pano. Matimati, guangu, pejau, mentega, gojangu. Kakuvia, okoshi, goyangu. Mbatata iji, alifase iji, goyangu. Kutanga kwa takaita. Kutititangi mwasusi ya sangu. Menga makaita kubasha mbu. Wanarume waite mama mbiti. Mama panga ya chisavila mbiti ya iwe. Chichi chaisa zutola shikafara dori. Chaikuwe mama mbiti ya kulikenda kora. Chaikuwe mama mbiti kenda kora sosopela. Kovia tanto yorima. Yosopela kurima tochaka intero. Topeza kitaka intero. Tuzalini, tutula mbeujia, tuzosima, muka nchilo jitaka chao. Kina shunda ngandinazo, kutu mwamnongo anabasa. Kuno basa, tazuto wanabasa, luna la sisa sawo. Tazuto presentari. Esta é a minha mashamba. Estou aqui composto de 3.450 cabeças de repolho. É 28 metros de largura, comprimento 48 metros. Antes da associação, não tinha estrada para baixo, na nossa regadia. Abriu estrada, pôs estrada. Pode andar com carro até na nossa machamba. Pode andar com a motorizada até na nossa machamba. Depois de lavoura, a pessoa Hugo trazou motobomba, duas motobombas com os tubos, tudo. Depois nós começamos a trabalhar. Maçane agora já tem diferente, porque não tinha repolho, não tinha feijão, mas agora já temos feijão, temos batata, pá, alguma coisa já está bom. Ndilofunga kuti ii projento ii yotina yali asosiasyon uye yotina yali ushini ii inotibasila shaka wanda ngoi tratori tinayo karu tinayo chigayo tinayo shinushandila mpi konta ya asosiasyon vinona ti vinotibasila ngoti fiasila neno shote haita kari nada shikumbili mfula shingo kuti mfula inonga ye toshandia yona ye ngoti mfula inoza nguma zuba ayo fiasila neno Kasiana, noku chanda komuneti ya mwega ngoti motori, unonga wekwe waku mwangungu wa nunguwa yese basi. Chivonele, alwe wa baba anti maka. Chivonele, alwe wa baba anti maka. Este é o projeto de desenvolvimento das comunidades rurais. Conseguimos criar três associações. No Mangunde, no distrito de Xibababa, província de Sofala, no centro de Moçambique. Remato, nivuya nitimwani, pola nitindebe, nilava kumizena. Nilinivuya nitimwani, pola nitindebe, nilava. El objetivo de este proyecto fue desde el principio aumentar los ingresos de los campesinos y aumentar o mejorar de alguna manera la producción. ¿Cómo se plantea hacer esto? Una, a través de asociacionismo, dos, a través de formaciones y tres, facilitando los medios.
La sociedad de Toronga es como una especie de cooperativa que conocemos en España, y lo que hicimos es copiar el modelo de asociación que tenían y replicarlo con tres nuevas asociaciones en la zona. Ahora ya surgieron varias asociaciones a través del ejemplo de esta asociación de Toronga, porque vieron que la asociación trae ventajas para la comunidad local. A primeira associação foi a Associação Agrícola de Massani. Começou em 2013 com 12 hectares e 40 membros. Eu sou a técnica Amélia Lucia. Esta é a segunda associação de agrícola de Nhahumwe. Este é o Francisco Penetti, a técnica. Trabalhamos com 25 membros nos 6 hectares. A terceira é esta, a Associação Agrícola de Daga. Eu chamo-me Timóteo Jorge, sou como o técnico da área. E a área é com 21 membros e de 3 hectares. Esse trabalho de carpinteiro, sua maneira de viver, mas não tínhamos 10 milhões depois de 5 meses. Mas agora mesmo, estou a ver, e para estar aqui. Quadradinho! Unga wanavo, unga tengesa o matimati, o sabora, o tingati kuverenka kwasho chakawanda. Wawanda mwenye kabichi fizese. Si mambo te trambo mlan te chokora te iha te pungula padu padu kuti sinda ko tengisa kuti tiwane mali zvino zvitakazopinda mu association to tenga vijau tenga singa jaita kutengwa kuti toye tobikwa zvakanaka Beatrice Zuka Kwando umaka 35 Ah!
Mateus José, com repolho, 61 cabeças. Eles produzem hortícola em grande escala, ainda não tem como vender nos locais distante de Mangunde. O projeto dotou o processo de comprar um caminhão, uma viatura que pode ajudar as comunidades a venderem fora do Mangunde. Eles acumulam o produto e põem no carro e pagam um valor que pode exatamente cobrir os nossos custos aqui. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Se vocês conhecem uma área Mangunde, tem que fazer ir com o técnico, analisar a área. Sim, nós temos.
grande. Você tem que ir com eles então. Quando eu perguntei em outra associação, diz que então, para ser membro da associação é muito bom, porque a associação ajuda muito. Primeiro gatinhar, anda, cai e até aguentar o quê? Andar. Un área es el tema de la creación de las asociaciones y otra área es crear un sistema de servicios que faciliten la vida de estos campesinos de alguna manera, ¿no? Que son el alquiler del tractor, el alquiler del carro o el camión, y la muallera y la piladeira. Piladeira es para mandar moer, después hacer farinha aquí. Después de farinha, hacer chima para nuestro consumo alimentar. A nuestra comida natural aquí en la zona. E também é importante as nossas tiradeiras e moageiras para o projeto, porque também entra ingresso de dinheiro para o nosso projeto, porque nos ajuda em comprar peças das moageiras, de moto, de carro, filtros de motobomba nas associações, semente para o próximo ano. Para mantener esto, una de las cosas que quizá a mí me preocupa más es el mantenimiento de las máquinas, sobre todo las motobombas, que son las piezas fundamentales de las asociaciones. ¿Qué va a acontecer mañana? Budaka. Budaka, Budaka, mañana vamos lá, pues. Papá llamó, ¿no? Si el motor no funciona, ¿qué va? Sí, motor tiene que funcionar. Si se estropea, será imposible que esto siga funcionando, porque una semana sin regar, se secan las cosechas. Es importantísimo la respuesta y que la gente de aquí, que sabe más o menos de mecánica, apoye a este mantenimiento de las máquinas. La recepción fue buena porque yo crecí aquí. Fiz minha parte aqui da vida, estudei aqui, então conheço a comunidade. Amanhã o Ubu não vai estar, o Guara não vai estar. Os desafios que tenho pela frente é que consiga consciencializar aos associados que sejam independentes na totalidade. Quando precisarem de algo, saber onde recorrer, e creio eu que até lá já terão fundos suficientes e poupanças para o seu autossustento. Esta araña, 30.568 medicais limpos. Esto que tenemos que hacer entender a ellos. El alma de este proyecto es que ellos consigan vivir de la agricultura, no sobrevivir como sobrevivían hasta ahora. Ellos vivían de la agricultura de subsistencia, vivían de la lluvia. Y la clave de todo esto es profesionalizar, ¿no? Que sea su profesión la agricultura. Va a ganar 8.000 medicais por mes. O señor Jeremías, si se puede comprar un carro, señor Kutiti wa kenyumba, kuti mwana wa rumi, atina. Kwa kuzoto la zonori panapana, takagara tiri wa wili, nini no mwamuni.
kudazo chaka iyo maushwe inovakiwa nguwano nguwa keita munchu zopela kumunyu wachaka se munchu obya sobaka nguwangu wa amazira apela kufa cho washitumba sie wena kutsaka zomwe nezvi sisi tupona nani ngoti ndomwa uti ndoko tindo sikiri ndavana omai Quando ainda com o cavalo, eu me cobria, eu me quiva, tu te tenga uma fruta. Eu te bico ao jacanaca, tu te taca, toa. Aí não tem uma caderno, lápis, você não tem para o tiradinho, não é o que tu anda escolhendo. Já ainda vindo ali, mas já ainda tem uma manjinha, como já não é o que tu com. Mare ino kasawanika upaikani wana mare kutotenga makaderu kuti vana vachindo kwira vachienda kuchikoro ndo ande chita association ari masamo zvimashimaita bicho yana via porque isso tinha muito dinheiro agora já temos dinheiro eu tenho minha esposa tenho então ainda está comendo bem aqui na nossa casa então tudo está bom Já mudou bem mesmo, porque agora já tenho moagem, já tenho motorizada. Então, este ano você pode comprar chapa, fazer casa de zinco, né? Deixar essa casa de parede. A agricultura não pode, não, é uma grande referência e é a grande sobrevivência nossa. Então, sem agricultura não há vida e a agricultura sai daqui. Al futuro, yo creo que, bueno, yo tengo la ilusión de que esto continúe. Ya depende un poco de ellos. Yo a la gente la veo motivada, la veo muy ilusionada y veo que cada vez, desde el primer año al segundo año, pues ves a las personas, más personas quieren participar, conseguimos un poquito más de área. Entonces, esas cosas te emociona porque dices que al final ha valido la pena, tiene sentido, ¿no? Eu queria assim construir uma banca é para o quê? Futuro melhor. Toda a tu dizia que mal, por isso tu vai andar com a galera, tu vai andar com todo o dinheiro que nós tu vai não no risco de jogar com a Pinda mo associação, uma na uma, o que nanga tinha da beseca, você não me tambuja, o a beseca o zacati. Tese mo associação, vendo a beseca nanga filhos, vendo a beseca andisou, tia tive satis. Próximo, ou depois de 3, 4, 10 anos, por ser grande agricultor, eu quero.